Então, bom dia mais uma vez para todos que estão aí com a gente, acordados, né? Sextou, passou mais uma semana e nós já estamos chegamos no final da apostila, né? O último tópico dessa apostila 2 foi plano cartesiano. E hoje nós separamos essa aula aqui para a gente fazer uma revisão das trilhas que foram propostas aí, que sempre você tem disponível aí no portal Positivo 1. O assunto das trilhas que nós vamos ver hoje é sobre plano cartesiano e sobre polígonos. Então, eu vou contar muito com a participação de vocês, tá bom? A participação sempre no chat. Vamos nós, então. Uma das atividades das trilhas, e essa daí que você está vendo na sua tela, foi sobre plano cartesiano, dizia o seguinte: a imagem a seguir mostra uma parte da cidade de Curitiba, capital do Paraná. Assinale a opção que apresenta corretamente a localização do Bosque do Alemão, Bosque Alemão, na verdade. O plano cartesiano nós vimos que ele divide, na verdade, em quatro quadrantes. O que é o plano cartesiano? O plano cartesiano ele é formado pelas duas retas, na verdade, o eixo X e o eixo Y, que se encontram formando um ângulo de 90 graus, por isso que nós falamos que eles são perpendiculares entre si. Aqui na tela, o nosso plano cartesiano está de uma forma diferente. Você pode observar, que nessa horizontal aqui aparecem as letras, né? Letra A, letra B, C, D. E na vertical aparecem os números, tá ok? Então, para você dizer qual é a localização do Bosque do Alemão, você vai olhar primeiro na horizontal em qual letra ele está, e depois você vai olhar na vertical qual é o número correspondente. Então, qual é a localização que você acha aí que é do Bosque do Alemão? Isso. Já duas pessoas responderam: Cauã, Maria Eduarda. Isso. J1, tá? Então, primeiro você coloca o valor aqui do eixo da horizontal, tá? E depois junto o valor aqui da vertical, J1. A opção correta, então, quando você faz a trilha, tem as opções para você marcar o xizinho, né? Você clicar em cima da resposta que você acha que é correta. Seria a J1, tá? J1. Vamos para a próxima. Foram marcados os pontos A e B no plano cartesiano a seguir. Já vou soltar aqui um pontinho que eu coloquei para vocês olharem uma coisa aí. A pergunta é a seguinte: quais podem ser as coordenadas do ponto C para que o triângulo ABC formado seja isósceles? Na tela, isso daqui é a trilha, não é na apostila, né? A trilha fica lá no portal positivo. Quando você abriu esse exercício lá na sua tela, apareceu só o ponto A e B. Você tinha que identificar aonde você poderia colocar o ponto C para que o triângulo fosse isósceles. Alguém pode me dizer o que é um triângulo isósceles? Uma pessoa abre o microfone aí e fala para a gente o que é um triângulo isósceles. Ninguém? Sumiu todo mundo? O que é o triângulo isósceles? É que tem dois lados iguais e um diferente. Isso, muito bem. Nós aprendemos que o triângulo ele pode ser classificado quanto à medida dos lados. Aí ele pode ser isósceles, escaleno ou equilátero. Nós até brincamos assim, ó, para você lembrar do isósceles, você pode associar a palavrinha isolado, porque ele tem dois lados iguais e um diferente. Dois lados iguais e um lado fica isolado. O equilátero, todos os lados iguais, ele é equilibrado. Isso é a classificação dos triângulos quanto à medida dos lados. E o escaleno é aquele que possui os três lados diferentes. Então, se eu colocar um ponto aqui nessa coordenada, ó, nessa coordenada aqui, ó, 5, tá vendo? O primeiro x, ó, 5 e 4,
nós vamos ter um triângulo isósceles. Se você contar quantos quadradinhos vai do ponto A até esse pontinho aqui, ó, 1, 2, 3, tá vendo? E do ponto A até o ponto B, 1, 2, 3. Ou seja, a distância de A até esse pontinho é igual à distância do ponto A até o ponto B. Ou seja, ele possui dois lados iguais, é isósceles. Então, a pergunta lá da trilha falava o seguinte: quais podem ser as coordenadas do ponto C para que o triângulo ABC formado seja isósceles? Então, pode ser 5 e 4, e isso tem outra possibilidade também, que a letra E, 5 e 1, como o Cauã respondeu aí. Se eu colocar aqui também, ó, só vou indicar aqui para você com o mouse. Se eu vier aqui, ó, 5, andar 5 e subir 1, marcar esse pontinho aqui, onde eu estou passando o mouse, aqui, tá? E formar um outro triângulo, ele também vai ser isósceles. Porque se eu colocar o ponto aqui, ó, a distância de B até esse ponto será de 3 unidades. 1, 2, 3. E do B até o A também será de 3 unidades, tá bom? Então, vai ser isósceles também, tá bom, gente? Então, quais podem ser as coordenadas do ponto C para que o triângulo ABC formado seja isósceles? 5 e 4 e 5 e 1. Vamos para a próxima. Nós estamos falando de atividades da trilha, tá? A trilha de plano cartesiano e sobre polígonos. A imagem a seguir mostra uma caixa de presente e ao lado a sua planificação. Então aí, ó, nós temos essa imagem aqui, nós chamamos de sólido geométrico. É uma figura tridimensional, porque ela tem comprimento, largura e altura, né? Chamada também de poliedro, tá? Essa planificação Na figura, essa figura, quando você abre essa figura, você obtém uma planificação. É como se fosse a caixa de pasta de dente que você tem em casa. Não tem quando você compra aquela caixinha de pasta de dente? Quando você pega a caixinha montada, ela é um sólido geométrico, tá? Mas quando você abre essa caixinha, você vai o quê? Ela vai se tornar o quê? Plana, tá? Quando você abre a caixinha, ela não é mais uma figura tridimensional, ela é uma figura o quê? Plana. Ah, então, Realmente, não sei como é que ó, tem algum áudio ligado aí, está dando interferência aqui. Ao ser montada, essa caixa de presente, ela representa uma pirâmide de base quadrada, tá? Então, ó, nós vimos aqui que o sólido geométrico é uma pirâmide de base quadrada. Ok? Quando a desmontamos, obtemos seu formato de maneira simplificada, planificada. A superfície dessa caixa é composta de figuras planas, chamadas de polígonos, e podem ser identificadas na sua planificação. Quais são os polígonos identificados nessa planificação? Então, você olhando aqui, ó, para essa figura aqui do lado, quais são os polígonos que nós podemos identificar aqui? Responde aí no chat. Quais são os polígonos que compõem essa planificação? Responde aí para a professora. Eu quero saber quais são os polígonos que fazem parte dessa planificação. Você olhando aqui, ó, para essa imagem aqui, ó, qual polígono você consegue? Isso, triângulo e quadrilátero. Muito bom. Bem, triângulo e quadrilátero. Esse quadrilátero aqui, você pode até falar que é um quadrado, tá bom? Então, ó, triângulo e quadrado. Tudo bem, gente? Até aí? Tranquilo? Beleza. Vamos para o próximo. Observe as figuras. Quantas dessas figuras são polígonos? Quantas dessas figuras são polígonos? Eu vou dar um tempinho só para você parar, olhar e observar tranquilamente
E depois eu vou voltar aqui em coisa de 2 minutinhos, tá? Só para você responder. Ah, já estão respondendo aí, ó, gente. Já colocaram. Quatro, né? O que que a gente precisa então para responder essa figura? A gente precisa saber o que que é um polígono. O polígono, alguém pode abrir o microfone e falar quais são as características para ser um polígono? É, Melissa, ali. Polígono Pode falar. figura plana delimitada somente por segmentos de reta que não se cruzam. É um polígono. Isso, muito bem. Ó, o polígono, então, ele é formado apenas por segmentos de reta. Então, a letra C não pode ser um polígono, porque tem uma parte curva. Ele não pode ser uma figura vazada, ou seja, não tem buraco. Então, a letra D também não é um polígono, porque tem um buraco aqui no meio. A letra H, você está vendo que é uma figura que as linhas estão se cruzando aqui. Então, não pode ser um polígono, tá? Então, a resposta aí certa são quatro figuras que são polígonos, tá bom? Para a próxima. Considerando que você estudou sobre quadriláteros, complete as lacunas com as seguintes palavras. Então, ó, eu vou lançar aqui na tela. Vou dar um tempinho, vou parar aqui 2 minutinhos e depois a gente vai voltar para você responder junto comigo, tá bom? Vou parar aqui um pouquinho. Não terminou a live, presta atenção. Eu só estou dando uma pausa para você responder. Eu vou desligar aqui o áudio e o vídeo e 2 minutinhos eu volto, tá bom? Entenderam, gente? A live não terminou, é só para você responder isso daí, tá? Espera aí um pouquinho, hein? Pronto, e aí, já responderam? Um tempinho só para vocês pensarem, porque tem algumas pessoas que não fizeram, né, essa trilha aí, tá? Isso, vamos nós então aqui juntinhos, tá? Como o quadrado tem quatro ângulos retos, ele também é considerado um. Vamos soltar a resposta aqui. Resposta sumiu. Isso, apareceu aí, ó. Retângulo, tá? Então, como o quadrado tem quatro ângulos retos, ele também é considerado um retângulo. Os retângulos são também. Aí você vai olhar as palavrinhas aqui, que estão aqui em cima, para você completar aqui embaixo, tá bom? Paralelogramos. Paralelogramos. Isso, muito bem. Pode participar, tá, gente? Isso, Cauã, ótimo. Os paralelogramos são quadriláteros que têm dois pares de lados. Opostos? Isso, opostos. Excelente. Letra D. O paralelogramo que tem os quatro lados com a mesma medida é chamado de. Losango. Isso aí, losango. Tá vendo? É tranquilo, a trilha tá bem tranquila.
Ou, aí sobrou o último espaço aí para a gente preencher. O trapézio tem somente um par de lados opostos paralelos, tá? Então ficou assim. Como o quadrado tem quatro ângulos retos, ele também é considerado um retângulo. Os retângulos são também paralelogramos. Os paralelogramos são quadriláteros que têm dois pares de lados opostos paralelos. E o paralelogramo que tem os quatro lados com a mesma medida é chamado de losango. O trapézio tem somente um par de lados opostos paralelos. Próximo. Olha essa daí, gente, que interessante. Considere o triângulo equilátero. Primeira coisa, tem que saber o que é um triângulo equilátero. Então, fala aí para mim, porque você já sabe. O que é um triângulo equilátero? Isso, Cauã. Mais alguém quer responder o que é um triângulo equilátero? Cadê as meninas? Triângulo equilátero. Isso, Débora. Triângulo equilátero é aquele que tem os três lados iguais, os três lados congruentes. Excelente, Cauã. Muito bem, hein? Muito bom. Então, ó, o triângulo equilátero, ele está dizendo que é esse daqui, de rosinha. O A, B, E. Considere o triângulo equilátero ADE e o quadrado ABCD a seguir. Podemos afirmar que o ângulo CBE mede. Então, a primeira coisa que você tem que saber nesse exercício é o que é um triângulo equilátero, que você já respondeu. Professora, triângulo equilátero, ele tem os três lados iguais. Outra coisa que você precisa saber é qual o valor da soma dos ângulos internos de um triângulo, ou seja, o triângulo ele possui ângulos na parte de dentro, né? Na verdade, são três. Um, dois, três, tá? Então, qual é o valor da soma dos ângulos internos de um triângulo? Consegue visualizar aí o que a tia disponibilizou na tela para vocês? Isso, tá? Ótimo. Então, ó, triângulo equilátero, ele tem três lados iguais e a soma dos ângulos internos de um triângulo será sempre 180. É, tem algumas pessoas que estão com problema na imagem, mas é, eu acho que é problema aí do seu computador, né? Porque aqui é, todo mundo está conseguindo ver legal, né, gente? Ó, então tá. As duas primeiras coisas que nós precisamos saber para resolver esse exercício é que triângulo equilátero tem os três lados iguais e a soma dos ângulos internos do triângulo vai ser sempre 180, tá? Então, aqui, ó, eu coloquei o seguinte, já lancei aqui até a resposta para vocês, deixa eu voltar aqui um pouquinho para a gente entender melhor. Ó, ele quer que você descubra qual foi o valor do, qual é o valor do ângulo CBE. Então, é esse daqui que a tia marcou, CBE, tá vendo aqui, ó? É esse aqui do cantinho, tá? É esse valor que ele quer que você faça o cálculo. Aí o que que nós vamos fazer? Primeiro, eu vou descobrir o valor desse ângulo aqui interno do triângulo equilátero. Por quê? Se ele tem os três lados iguais, os seus três ângulos também terão o mesmo valor, serão iguais. Se a soma dos ângulos de dentro do triângulo é igual a 180, quanto que vale cada um desses ângulos aqui do triângulo equilátero? Será que você saberia me dizer? Qual é o valor de cada um desses ângulos aqui do triângulo equilátero? Eu vou repetir de novo, ó. Se eu somar os três ângulos internos do triângulo, vai dar 180. Ele possui os três ângulos iguais. Então, qual é o valor de cada um desses ângulos aqui, dos ângulos de dentro do triângulo? Davi Ferreira, isso, Davi, 60. Todo mundo concorda com Débora? Isso, 60. Natan, Rafael, isso, muito bem, gente.
Porque 180 dividido por 3, então a gente coloca ali, ó, 60. Agora você vai olhar aqui para o cantinho do quadrado, né? Que é o ponto B. Na verdade, o vértice B. Você sabe que no cantinho do quadrado forma ângulos de quantos graus? O quadrado, os ângulos internos do quadrado. 90 graus, Pedro, Débora, isso. Sabendo disso, isso, Rafael, se aqui é 60 e eu sei que o total tem que dar 90, quanto que falta então para chegar a 90? 30, tá? Então, por isso que a alternativa dessa questão era a letra B. Então, esse exercício aí, você precisava saber mais um pouquinho, relembrar as teorias, porque senão você não ia conseguir resolver, né? Olha que interessante. Você precisava lembrar que triângulo equilátero, ele possui três lados iguais. Você tinha que lembrar que, além dos três lados iguais, os ângulos de dentro também seriam iguais. Tem que lembrar que sempre, sempre, a soma dos ângulos internos do triângulo é igual a 180 graus, tá? Então, quando você somar os três ângulos de um triângulo, tem que dar 180 graus. Teria que lembrar também que o ângulo interno de um quadrado é igual a 90 graus, tá? Então, se aqui foi 60, 60 porque você pegou 180 e dividiu por 3, aqui seria 30, que é o que ele pediu, que complementa 90 graus, tá bom? Então, esse daí é um exercício que teria que pensar um pouquinho a mais, mas também não tem muita dificuldade não, tá? Vocês são muito inteligentes. Vamos para o próximo. Vitor desenhou uma figura com o formato de dodecágono, ainda sobre polígonos, hein? Dodecágono regular. O que é um dodecágono regular? É um polígono onde todos os lados possuem a mesma medida, regular com 48 centímetros de perímetro. A medida do lado desse dodecágono desenhado por Vitor é, primeira coisa, eu preciso saber o que é um dodecágono. Alguém sabe aí para me dizer o que é um dodecágono? É a matéria sobre polígonos. Se eu não me engano, é 12 lados, tia? Isso mesmo, Natan colocou aqui na tela, falaram no áudio. É um polígono de 12 lados. Nas aulas anteriores, quando a gente viu sobre polígonos, a gente até trabalhou uma página lá da apostila sobre nomenclatura, onde tem uma tabelinha falando três lados, triângulo, quatro lados, quadrilátero, cinco, pentágono. E lá no finalzinho daquela tabela, lá embaixo, vem falando sobre o polígono de 12 lados, sobre o polígono de 20 lados, que é o icoságono. Aí eu até falei com vocês que algumas a gente tinha que memorizar, né? Então, dodecágono, para fazer essa atividade, eu preciso lembrar que o dodecágono é um polígono de 12 lados. Outra coisa que a gente tem que ficar atento é na palavrinha regular. Quando ele está falando que é regular, é porque os 12 lados são iguais. Outra coisa que você precisa lembrar, e você vai me dizer aí, alguém vai me responder, o que é o perímetro? Essa é fácil, hein? Perímetro. Soma dos lados. Isso é a soma dos lados que compõe um polígono. Então, ali ele está dizendo que Vitor, ele desenhou uma figura que tem o formato de um dodecágono regular, tem 12 lados, com 48 centímetros de perímetro, ou seja, se ele somar esses 12 lados, vai dar quanto? 48 centímetros, tá? A pergunta é: a medida do lado desse dodecágono desenhado por Vitor é? Então, a primeira coisa, ó, vocês falaram, dodecágono, polígono de 12 lados. Perímetro, soma de todos os lados do polígono. Precisa ter uma sequência no raciocínio, tá? Aí, depois que você já chegou a essa conclusão aí de saber o que é dodecágono, revisar o que é um perímetro, você vai fazer a continha. Ó, 48 dividido por 12, porque você quer saber a medida do lado, tá? Então, você pega o perímetro e vai dividir pelo total de lados, que aí o exercício deu que é 12,
E a resposta, 4. Isso mesmo. No caso lá da trilha, a resposta seria a letra D, tá? Tranquilo? Conseguir acompanhar o raciocínio aí? Ótimo. Então vamos para a próxima, tá? Observe a sequência formada por polígonos regulares. Observe a sequência formada por polígonos regulares. Então aqui, ó, a gente tem um quadrado. O quadrado ele tem quatro lados. Depois tem o hexágono. O hexágono ele tem seis lados. Está falando que é um hexágono regular. Depois nós temos o octógono, tá? Octógono regular, então oito lados. Depois o decágono, 10 lados. É uma sequência. Nós vimos até sequência, chegamos a ver sequência em sala de aula, nós estávamos em sala de aula ainda. Você pode me dizer o que você observou aí nessa sequência? O que aconteceu nessa sequência aí? Começou com quadrado, quatro lados. Depois foi para o hexágono, seis lados, o octógono e o decágono. Tá só multiplicando. Multiplicando? Mais alguém? Não, somando, somando. Ah, aumentando quanto? Quantos lados estão aumentando aí de um polígono para o outro? Isso, estão respondendo aqui no bate-papo. Dois. Isso, de dois em dois. Então, ó, quadrado, quatro lados. Quatro mais dois, seis. O hexágono, ok? Seis mais dois, oito. Octógono. Oito mais dois, dez. Decágono. Dez mais dois, qual seria, então, o próximo polígono? Isso mesmo, Hexágono. Natália. Isso. É a resposta que a gente deu lá no slide anterior, o dodecágono. Seguindo esse padrão, o próximo polígono que compõe a sequência é o dodecágono regular, seria a letra D, tá bom? Isso, Gustavo. Olha o próximo, hein? Esse daqui eu tive que colocar em dois slides porque tinha muitas imagens, tá? Ó, Rita desenhou em uma folha um retângulo no plano cartesiano. Então, observe aqui, ó, plano cartesiano aqui. Esse daqui é o primeiro quadrante, tá? Tem aqui o eixo X, que é chamado de eixo das abscissas, e aqui o eixo Y, que é chamado de eixo das ordenadas. Então, aqui nós temos um retângulo. Delimitado pelos vértices A, B, C, D. Vamos ver quantos quadradinhos tem do ponto B até o ponto C. Conta você aí, do B até o C, quantos quadradinhos você está observando? Seis. Do B até o C? Você falou, acho que do A até o B, né? Do A até o B tem 6. E do B até o C tem 10. Isso, ó. Vou contar junto com vocês. Vamos lá, ó. Do B até o C. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ou senão você pode pegar 11 menos 1, dá 10, ok? Do A até o B você pode pegar 7 menos 1, que vai dar 6 quadradinhos, ou senão você pode contar mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Continuando aqui, lendo o que está embaixo. Em outra folha, a Rita, né? Desenhou mais o retângulo EFGH, que eu vou mostrar no próximo slide, que representa uma redução do retângulo ABCD, que é esse grandão de rosa aqui, em que as medidas dos lados são a metade das medidas dos lados do retângulo ABCD. Gente, se ele está dizendo que o novo retângulo vai ter a medida de a metade da medida desse daí, se aqui nós contamos 10 na horizontal, o outro vai ter que ter a metade de 10. Se aqui nós contamos 6, isso na tangente de altura, o outro vai ter que ter a metade de 6, ok?
Então, vamos passar para o próximo para a gente ver. Desculpa. Será que qual alternativa A ou B? Essa daí serve? A letra A ou a letra B? Vocês acham que vai ser uma dessas duas aí? Vamos contar aqui, ó. Vocês já me falaram aí na resposta que seria 5 na horizontal e 3 na vertical, é isso? Se você olhar aqui, ó, não vai bater. Aqui 10 menos 1 vai dar 9, esta aqui 5 menos 1 vai dar 4 quadradinhos. Então, não foi a letra A nem a letra B. Teve mais figuras lá. Apareceu a letra C e a letra D. Opa, já está até marcado aqui, tá vendo? Letra D, ó, se você observar aqui, ó, começou no ponto 1 e terminou no ponto 6. 6 menos 1, 5, né? Na vertical, no eixo Y, começou no ponto 1, terminou no ponto 4. 4 menos 1, 3. Então, essa letra D corresponde à redução daquela figura grandona que a gente viu no slide anterior, tá? Então, a resposta certa é a letra D de dado. Beleza? Tranquilo aí? Alguém quer perguntar alguma coisa? Ótimo. Esses dois últimos capítulos são bem tranquilos, né, gente? Então vamos para o próximo. Considerando os pontos P, Q e R representados no plano cartesiano a seguir, analise as afirmações e assinale V para as verdadeiras e F para as falsas. Então, aqui, ó, você pode observar mais uma vez o plano cartesiano, só o primeiro quadrante aí. E você tem três pontos aí marcados de vermelho, ponto P, ponto Q e o ponto R. Sem olhar aqui as alternativas aqui embaixo, vamos olhar primeiro só para o nosso plano cartesiano. Ó, se você olhar para o plano cartesiano, dá para você observar que o ponto P, as coordenadas do ponto P ou paraordenado, nós podemos chamar assim coordenadas ou paraordenado, é exatamente o quê? Ó, 3 e 4, ok? 3 e 4. Primeiro é o valor de x, depois o valor de y, tá? Se você for olhar agora as coordenadas do ponto R, dá para você falar aí para mim quais serão as coordenadas do ponto R? 4, Isso, 3. 4 e 3, muito bem, 4 e 3, primeiro x e depois o y, tá? Agora, o ponto Q, ele não está em nenhum quadrante, por quê? Ele não está situado aqui no meio do ponto P e o ponto R, ele está situado sobre o eixo Y, então o ponto Q, ele pertence ao eixo Y, que também é chamado de eixo das ordenadas. O eixo X é chamado de eixo das abscissas e o eixo Y é chamado de eixo das ordenadas. Então, agora que a gente já fez uma análise, vamos agora olhar as afirmativas aí, tá bom? Para completar com verdadeiro ou falso. Letra A. Os eixos X e Y são denominados eixo das abscissas e eixo das ordenadas, respectivamente. E aí, o que que você acha? Sim. Isso, muito bem. Todo mundo participando também pelo chat, Débora, Tailã. Ok, então, ó, verdadeiro, tá? Letra B. Os pontos P, Q e R estão localizados no primeiro quadrante do plano cartesiano? E aí, isso é falso ou Não. verdadeiro? É verdadeiro? Falso, muito bem. Uai. Saiu esse aqui, depois a tia vai corrigir, gente. Saiu um negócio errado aqui. Os pontos P, Q e R estão localizados no primeiro quadrante. Aqui não é verdadeiro, tá? É falso. Bom, a tia apareceu um negócio errado aí, tá bom? É falso, hein? Por que essa resposta é falsa? Porque o ponto Q, ele está localizado sobre o eixo Y, tá bom? Deve ter saído alguma coisa errada aí nesse slide.
As coordenadas do ponto P são 3 e 4. As coordenadas do ponto P são 3 e 4? Verdadeiro. Sim, verdadeiro. Próximo. O ponto Q está localizado no quarto quadrante? Falso. Falso. Por que que é falso? Porque o ponto Q ele está localizado aonde? O No eixo. eixo Y. Muito bem. Letra E. O ponto Q está sobre o eixo Y e tem coordenadas 2 e 0. O que que você acha? Isso, Natan. Ó, o ponto Q, se você olhar aqui, ele não andou nada na direção X. Ele só subiu 2 unidades. Então, aqui na letra A, está perguntando: o ponto Q está sobre o eixo Y? Tudo bem, ele está sobre o eixo Y. Mas ele tem coordenadas 2 e 0? Não. Quais são as coordenadas, então, do ponto Q? 0 e 2. Tá bom, gente? Tranquilinho aí? Beleza, hein? Vou adiantar aqui. Alguma pergunta? Tá bom, então. Deixa eu passar aqui. Vamos lá agora. Observe as medidas dos lados e dos ângulos em cada um dos triângulos apresentados a seguir. Os triângulos a gente já sabe que pode ser escaleno, equilátero, isósceles. Agora, quanto à medida dos ângulos, eles também podem ser acutângulo, obtusângulo e retângulo, né? Então, vamos nós. Olha esse primeiro aí. Tem os ângulos. Então, nós vamos classificar esse triângulo aí. Esse triângulo, ele possui um ângulo de 20 graus no vértice F, de 50 graus no vértice P e 110 graus no vértice Q. Qual seria a classificação quanto à medida dos ângulos? Ele seria obtusângulo, acutângulo ou retângulo? Isso, muito bem. Obtusângulo, porque ele tem um ângulo obtuso ali de 110 graus. Muito bem. Da letra B. A letra B, nós temos aí um triângulo que possui ângulos agudos, tá vendo? No vértice A, 45 graus, no vértice B, 60, no vértice C, 75 graus. Esse triângulo aí, se você fosse classificar quanto à medida dos ângulos, qual seria a classificação? Isso, acutângulo. Agora, o triângulo C. Se você for prestar atenção lá no triângulo C, além dos ângulos de dentro, os ângulos internos, ele também tem a medida dos lados. Tá vendo que esse triângulo aí, os ângulos de dentro são todos iguais? Logo, os lados também possuem a mesma medida. Se nós formos classificar esse triângulo aí em relação à medida dos lados, ele vai ser um triângulo o quê? Equilátero, isso mesmo, Cauã. Então, a letra C é um triângulo equilátero, porque ele possui os três lados iguais, tá? Ele também pode ser considerado um triângulo acutângulo, porque ele é composto por ângulos agudos, ok? Vamos para o próximo. Letra D. Olha aí essa figura agora. Só os lados. Um lado mede 13, outro lado mede 14 e o outro lado mede 15. Os três lados são diferentes. Qual é a classificação desse triângulo com relação à medida dos lados? Isso, Débora, muito bem. Mais alguém quer responder a letra D? Então, ele é um triângulo que escaleno. Isso, Cauã, tá certo, eu vi a sua resposta, foi o primeiro, tá? 13, 14, 15, os três lados diferentes. E a letra E? A letra E nós temos. Isso, Pedro, tá certinho? A letra E nós temos, ó, dois lados iguais, olha aqui, ó.
4 e 4. E um isolado. Um sozinho. Isósceles. Isolado, isósceles. Muito bem. Agora que a gente já analisou todos os triângulos, vamos ver qual é a resposta correta, ok? Nós temos três alternativas aí para marcar. Em relação aos triângulos apresentados, é possível afirmar que as respostas corretas, então, seriam a letra A, o triângulo A é o obtusângulo, a letra B, o triângulo B é acutângulo, e a letra D, o triângulo D é escalém, tá? Essas seriam as alternativas. É bom você ir analisando, olha para cada figura e depois vai olhando as alternativas. Próximo. A seguir, você pode observar o tangram, um quebra-cabeças chinês composto de 7 peças, com as quais é possível formar aproximadamente 1.700 figuras. Então, está aqui a imagem do tangram. O tangram ele é composto por vários polígonos, tá vendo? Ao usar todas as peças do tangram, sem sobrepô-las, podemos montar a figura de um gato, por exemplo. Né? Em relação às peças desse quebra-cabeça, associe o polígono à respectiva quantidade de peças que compõem um tangram, tá? Então, você vai observar a figura e vai dizer quantos triângulos você está enxergando, quantos quadriláteros, quantos quadrados, tem algum pentágono? Aí, se tiver, ah, triângulo, professor, eu estou enxergando aqui, ó, tem um, dois, e você só ia contando e respondendo essa atividade, tá? Vou lançar aqui para a gente comparar, ó. Então, triângulo, se a gente observar, tem 5 peças, tá? O quadrilátero tem 2 peças. É só você olhar aqui, ó, o quadrilátero de vermelho, tá vendo? E aqui, ó, no rabinho do gato. Se nós olharmos o quadrado, ele perguntou, quadrado que também não deixa de ser um quadrilátero, tem 1 peça. E o pentágono, se você procurar aqui, pentágono, tem que lembrar que é um polígono de 5 lados. Tem algum pentágono aí? Não, tá? Então, nenhuma peça, tá ok? Tranquilo isso, né? Só observar e ir marcando, contando as figuras, ok? Observe os relógios e os respectivos ângulos formados entre o ponteiro das horas e o ponteiro dos minutos. E, em seguida, relacione cada ângulo com sua classificação de acordo com a sua medida. Então, ó, nós temos aí, eu lancei 2 figuras. Tá vendo aí o primeiro relógio? Tá marcando 1 hora. Esse ângulo aí, você acha que é um ângulo agudo, obtuso, reto, ou raso? Lembrando que o ângulo reto, 90 graus. Ângulo raso, 180 graus. Então, a figura A, qual ângulo é esse? Agudo. Isso. Agudo. Isso. Ele é um ângulo menor do que 90 graus. Agudo. A figura B, olhando aí, ele é um ângulo agudo, menor do que 90 graus. Ele é um ângulo reto de 90 graus. Ele é um ângulo raso de 180 graus, que é a metade da circunferência de uma volta completa. Qual é esse ângulo aí da letra B? Isso, é um ângulo raso ou de meia volta. Excelente, Cauã. Isso, Manuel, raso. Tem aí o C, tá? Que os dois ponteirinhos estão um em cima do outro, que é o ângulo que a gente fala não tem ângulo nenhum, é o ângulo nulo, tá? E esse daí do D. O D é um ângulo o quê? Da figura D. Obtuso. Muito bem, gente. E da figura E, marcando 3 horas. Isso, ângulo reto. Muito bem. Isso aí. Olhando as alternativas, ficariam dessa forma aí, ó. O C, nulo, o A, agudo, o D, obtuso,
O E é um ângulo reto de 90 graus e o ângulo B, é o de 180 graus, é conhecido como ângulo raso ou de meia volta, tá bom? Estamos chegando já ao finalzinho. O desenho a seguir mostra a localização dos alunos em uma sala de aula. Observe cada uma das cinco fileiras e considere o local onde está o quadro e o professor como a frente da sala. O professor e o quadro está na frente aqui onde está escrito primeira fila, segunda fila, terceira fila, quarta fila. O professor fica aqui na frente, tá bom? Então vamos lá. Em relação à disposição dos alunos nessa sala, assinale as afirmativas corretas. Também, gente, muito simples, é só você ir lendo e comparando. Olha só essa letra A. Maria está na segunda carteira da segunda fila ao lado de Michele. Aí você vai procurar aqui, onde que está Maria? Tá vendo Maria aqui, ó? Maria, ela está ao lado de Michele? Não. Tá? Então, não tem sentido você marcar essa opção. É só você ir lendo cada uma das alternativas. Marcos está na quarta carteira da quarta fila. Marcos, ó, ele não está na quarta. Se a gente contar, o professor está lá na frente, primeira, ele está na segunda. Então, a alternativa aqui, ó, C. Renato está na terceira carteira da terceira fila. Sim, ó, terceira fila aqui, Renato, tá vendo aqui? Então, era para marcar essa daí. Nelson é o último aluno da quarta fila e está sentado ao lado de Luísa. Então, você vai olhar lá na quarta fila, Nelson, aqui é o último aluno, e está sentado ao lado de Luísa. Então, é só você marcar aí, tá? Próximo. Vamos para o próximo. Só um pouquinho. Vocês estão me ouvindo? Só um minutinho aqui, tá? Que deu um probleminha aqui na gravação. Então, gente, vamos lá, vamos continuando aqui. Porque abaixou essa parte cinza aí, eu queria tirar para vocês, mas não estou conseguindo, não. Então, vamos lá, observando essa tabelinha aí, ó, nós temos aí algumas manchas de tinta, né? De azul, de laranja, de amarelo. Então, ele pede assim: complete as lacunas com base nos dados da tabela, tá bom? Então, é o nome do polígono com o maior número de lados que a manchinha azul está ocultando é o. Então, você pode observar aqui, ó, no número de ângulos, que aparece aqui 7, tá vendo? O polígono que possui 7 lados é o heptágono, tá bom? A soma dos números cobertos pela manchinha laranja. Ó, se a gente olhar a manchinha laranja, nós temos aqui. O pentágono, ele equivale a 5, certo? E aqui, essa manchinha laranja daqui de baixo, qual seria esse valor aqui? O número de lados? 7. O icoságono? 20, não é isso? Então, se eu somar 5 mais 7 mais 20, vai dar quanto? 32. Então, ó, a próxima resposta aí, 32, ok? A soma dos números ocultados pela manchinha amarela. Então, é só a gente somar aqui, ó, 5 do pentágono mais 3 mais 20.
28. Vocês estão conseguindo visualizar, gente? Beleza. Esse é o nosso último slide, tá bom? O polígono com o maior número de ângulos é o. Icoságono. O que a gente sabe aqui, ó, que aqui nós temos o pentágono, que vai ter 5, né? Aqui o heptágono, 7. Aqui o triângulo, 3. E o icoságono, 20, tá? E o número de ângulos e o número de lados de um polígono vai ser sempre igual. Tá bom, gente? Então, com isso, a gente encerra a nossa live aqui de hoje. Espero que tenha ajudado aí na trilha. Quando a gente passa a trilha, algumas pessoas se confundem. Receio, tá? É super simples, tem que ter um pouco de paciência. Fiquem atentos às próximas atividades, tá? Tenham um ótimo final de semana, tá bom, gente? Fique com Deus. Tchau.